página 34 e 35. Menino homem, vi Isabel perto do Rocha, barzinho, muita gente. Esta lá com dois amigos numa mesa, um papo rolando solto, uma cadeira de trás, praticamente colada a dela, um rapaz. Ela só ouve a voz. Ele está na cadeira perto dela. Tem uma roda de samba animada naquele lugar. Ela, já bem irritada com os barrões nas cadeiras, um papo chato do rapaz, ela se vira de repente e pergunta: "Você sabe dançar?" Ele responde: "Não, mas podemos conversar." Pega na mão dele e diz: "Se você soltar, ela vai embora com o seu amigo." Ela olha para ele, bonitinho, de boné, com a aba virada para trás, e ela já sabe o que vai acontecer ali. Segura firme na mão dele, que se despende do amigo, e diz que vai ficar. "Vou ficar." Conversaram um pouco, perguntaram onde cada um morava. Somos quase vizinhos, dona Leila. Decidem ir para casa dela. Daí os dois despedem-se com os amigos e riram daquela situação como cúmplices, muito próximos. Saem andando de mão dadas. Ela pergunta se ele tem dinheiro para um táxi e ele, quase que ofendido, responde: "De ponto. Claro que sim. Eu sou menino homem." Se não fosse essa mulher, eu não tinha os meus maiores tesouros. Eu não teria tido meus filhos. Um pirata, não? Essa é minha sereia. De rocha mole, a água que rega esse profundo coração que nunca se separa. E tamo junto, dona Leila. Até que na eternidade, pra sempre, tamo junto, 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 junto pra caralho. Se não fosse pela Leila, eu não tinha tudo de melhor que eu tenho. Então, ela tá aqui com a gente.